Tagadirogan satatanushaktam asheshakaya prashtan asheshan autsukyamoharatidan chagana yopurvavaidyaya namostu tasmai shri gurubhyo namaha hariyom. Tatradyamarutam nanti trayastiktadaya kapam kashayatiktamadurapit. Tamanye tu kurvate tatradya marutam nanti trayastik tadaya kapam kashaya tiktamadura pitamanye tu kurvate tatradya marutam nanti trayastik tadaya kapam Kashayaktikitamadura pittamanyetu kurvate. Quase lá, quase lá. Mas tudo bem. Chegamos aí ao verso 15/16 do Ashtanga Hridaya, na nossa leitura progressiva aí do livro do Sanjay, né, que está sempre ali na entrada dos vídeos com o Mangalacharana. Bom, então esse verso ele vai falar sobre como os shadrasas afetam vata pitta kapha em termos de aumentar e diminuir. Tatradya vai ter duas palavras ali, tatra mais adya. E isso vai ser a ideia de que as três primeiras. O adiar ali vai significar o conjunto. O conjunto das três primeiras vai ter um efeito sobre marutam de comer ele, de diminuir. Marutam aqui é um nome para vata, aquele que é característico de Marut. Marut, ele é um dos nomes do Hanuman também. E do Vayu, por uma, o Hanuman. Hanuman bolo, Hanuman bolo, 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 ran. Essa eu ainda não gravei, mas tem lá da Jani Devi e tal, que é bem bom. O Marut, em alguma hora lá, tá na história do Hanuman um tanto chateado, aí ele fala: vou desaparecer. E aí todo mundo começa a ficar asfixiado, morrendo e tal, e aí começa a ter, digamos, uma conciliação ali do quanto o Vai, eu estava chateado porque o filho dele, né, o descendente dele, o Hanuman, estava passando por uns bocados ali. Então, Maru tem a raiz da palavra Mru, que envolve esse destroy, envolve esse conceito de destruição, de morte, de arrebentar, não é só uma. É um assassinar, né? To kill, matar. E Gnanti é a destruição. Então, o Marut, na ausência de Marut, as coisas morrem. Na ausência desse ar vital, as coisas morrem. Prana, que seja. E aqui, essa palavra talvez seja usada para fazer par com essa questão do Gnanti, né? De destruir, matar. E etc. Essa é uma das três palavras que aparecem de Vata até aqui. Vata, Anila, Chalo, Nilaha. A gente já passou nessa. Acho que sim. E eu acho que não. Dos. O Tatraruksho Lagushita. Já foi, já. Kara Sukshma, Chalo, Nilaha. Esse daí já foi. É que eu tive aula de sânscrito hoje e a gente estava nessas. Agora a gente está chegando a decorar esses versos daqui. Para a próxima aula, eu preciso saber de qual já esse Rasa Swadam Lavana Tikshno Kshaya Tikshno Shna Kshaya Kaha Shadravyam Shritaste Cha Yatta Purvam Balavaha Tatradya marutam nanti. Mas eu tenho que saber sem ler. Vamos lá, isso é um outro processo. Aqueles três primeiros daquela ordem diminuem vata.
Esses três últimos que estão relacionados a Tikta, o grupo de Tikta, Tikta Daya, destrói Kapha, diminui Kapha, pacifica Kapha. E os três relacionados a Kshaya, Tikta e Madhura, que é essa forma de composição cha, Kshayas cha, Tiktas cha, Maduras cha, eles diminuem Pita. Isso tem a ver com essa palavra anyeriya, aqui, às vezes sai em inglês, que está relacionado ao oposto daquilo que é comentado. Então, se o normal no contexto é aumentar, o anyeriya aqui, saiu de novo, o vata já está torto. O anyeriya aqui, ele está dizendo que é o oposto do aumento, que é o oposto do agravamento. O que significa pacificação. Então, os três primeiros rasas, eles pacificam vata, swadu, amla, lavana. Os três últimos, que fazem parte do setor do tikta, tiktoshnam, kshaya, kaha, diminuem kapha. E esses três que foi citado, que vem com a palavra madura, que é o que a gente vai comentar agora, diminuem pita. Tikta, Kshaya, Madura. Então, Madura aqui aparece no mesmo verso, ao invés da palavra Swadu, que está implícita nessa parte de cima. E a nossa pergunta foi, o Randas, por que que, qual é o sentido de usar o Madura aqui? E Madura, né? O Madura é mais a conjugação. Ele colocou que, no geral, suadu é uma palavra com mais conotação de um doce mais viscoso, mais pesado, mais que nem esse daqui do Ganesha aqui que tá na mãozinha dele, peraí, aí pra cá. O Lab Jamun e outras coisas. A gente já fez um que era a gente chamou de Ganesh Balls, que era de bastante. Como é que é o nome disso? Vata já tá dormindo. Castanhas e tal. Com tônico vato, ficou um negócio bem. Foi em algum curso que a gente fez na época, ainda lá do Rio. Então, o Madura, ele é um doce menos viscoso, menos pesado, um caldo de cana, enquanto que o suadu já virá, vai virar rapadura, uma coisa assim, um pé de moleque, um negócio bem mais puxento, né? Brigadeiro, etc. O tucuruvate. Aqui tem o tu como porém, mas, e curva-te. É algo que faz uma ação sem esforço. E aqui tem dois tipos de ação e duas raízes, etc. Mas isso eu acho que é gramática demais. Não tem necessidade disso agora. Então, para transformar aquele verso, tatradyam marutam nanti. Traya tikta daya kapam. Essa primeira parte vai ser transformada em tatradyaya, traya, que são três, marutang nanti. Esses três rasas que são iniciais, eles comem, destroem, diminuem vata. Os três rasas que vêm após isso, que é o setor, né? O tomo do Tikta em diante destrói a Kapha. E esses três citados do Kshaya Tikta Madura destroem Pitta. Essas três partes daqui, para ser sintetizado numa só, vai ter esse cha, que vai ser lido na nossa cabeça ocidental como Tatra Adiaya Traya Marutam cha, Tikta Daya Kapam cha, Kshaya Tikta Madura Pitam cha gnanti. Todos esses cha tem um cha gnanti ali, né? Que aparece esse verbo. Bom, mas isso é sobre uma forma de escrever em sânscrito. Anya, anyetu kuruvate. Eles, quando não estão nesses três que são citados para cada um deles, eles fazem o oposto, que em vez de pacificar, eles aumentam. Então, esse verso ele escreve os três que pacificam vata
Yanyetu Kuruvate, o resto, os outros três aumentam vata. Escreve os três que diminuem kapha, comem kapha, matam kapha, e com esse Yanyetu Kuruvate fala sobre os outros três, dizendo que eles aumentam. E a mesma coisa com o Propita com o Kshayatikta Madura, ok? Que é essa tradução que vai ficar aqui embaixo, tá? Então ele fala todos os três para cada um dos três doshas que aumentam, na verdade que diminuem, e falam, os que não diminuem vão aumentar. Porém, é importante lembrar que essa discussão ela está num lugar relacionado aos datus. A gente estava vendo nos vídeos anteriores, eu deixei aqui mais ou menos citado, que a gente estava falando dos tipos de desequilíbrio dos doshas, lá no verso 12, a existência dos saptadatus, e dos trimalas, e do efeito do aumento e diminuição dos doshas sobre os saptadatus, e de alguma forma os trimalas também. Então, essa discussão dos rasas que a gente está agora, ela tem o contexto dos datus e do efeito dos doshas sobre os doshas, sobre os datus. E aqui é importante a gente entender, esse ponto é muito importante. É importante a gente entender que, no geral, quando a gente está falando o que a gente está falando como um conceito do que a pessoa fica comendo o tempo todo, numa quantidade preponderante, etc. E isso vem a causar um desequilíbrio. Não quer dizer, isso é muito importante, muito importante, muito importante. Não quer dizer que o picante sempre vai agravar pita. Não quer dizer que o adstringente sempre vai agravar vata. Não quer dizer que sempre o maduro vai agravar kapha. Tá? Cuidado com esse tipo de interpretação, porque ele é problemático. Quando você está querendo lidar com os desequilíbrios dos doshas e você está pensando nos datus, aí, por exemplo, uma pessoa está com muito medadato, que é o tecido adiposo, que é emagrecer lá, etc. e tal. E ela fica comendo muita coisa que tem os rasas de suadu, né, madura que seja, amla e lavana, ela vai ter dificuldade de perder peso rapidamente. E aí a gente vai aumentar um pouco esses rasas do tikta, ushna e kashaya. Mas não quer dizer que a pessoa vai comer necessariamente só alface, por exemplo. A cevada, cevadinha, centeio, etc., são coisas que têm mais urasa, adstringente, né, o cachaia, o amargo nem tanto, dentro daqueles alimentos. Isso vai ser uma alimentação menos madura para a parte madura da alimentação. Tem muitos detalhes, a gente ainda vai ver o conceito de vira aí pela frente, ele já está vindo nesse bloco. Mas o ponto central é essa história de que amargo agrava vata está errado quando você coloca dessa forma radical demais. Muito amargo, muito adstringente e muito picante agrava vata. Um pouco de picante é importante para o vata digerir. Muito salgado, muito ácido e muito picante agrava pita, mas o pita não tem que comer uma comida sem sal. Não tem que comer uma comida que não possa botar um pouquinho de um vinagre de maçã ou qualquer coisa assim. Todo mundo deve comer os seis rasas, porque os rasas fazem parte do processo de pacificação da mente em um certo grau. Por isso que tem a ordem dos rasas. Eu já falei para vocês no vídeo anterior que esse tema a gente desenvolve prioritariamente no curso Sabores do Ayurveda. Se você tem interesse em participar desse curso, ele é um curso presencial, que você pode mandar e-mail lá para cursosayurveda@gmail.com ou ver na descrição, no geral eu coloco, sobre a questão do curso do Sabores do Ayurveda. Ok? Então, por hoje tá bom. Próxima sessão a gente continua com isso daí, sobre o efeito. A gente vai entrar no tema dos dravyas, mas uma coisa de cada vez. Grato a vocês por assistirem e vamos lá. Namastê! Partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda@gmail.com.
que a gente se fala por Para lá. cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e Namastê! Om Rim Ashwina Namaha.